Not playing? Yeah. Just recording. Tá bem, cara. Não deixa passar. Travo o gás de você, não deixa passar. Thank you.
tua cabeça, Thiago. Salta. Vai um, sai, sabe? Ataca! Thank you.
pouco, caralho. Tá louco, né? Espírito que eu dou. Jogado.
Tem que ficar sempre um atrás, um atrás. Não vão todos. Leva a bola! Thank you.
A brincar, cara. Foi só bom, só bom. Foi atrás. Porra, quando passa mal, uma jogada desse não dá golo, pá. Ah, meu Deus. Porra. Não deixa. Thank you.
para o jogo. Steps on it.
Boa bola. Vocês estão a facilitar muito, cara. Bola ali perdida, ninguém tirou a bola dali. Que acompanha a jogada, está parado aí.
bom, cara. Caralho! Porra!